Século Business Center. É o novo endereço da Paulo Navarro Comunicação. Aqui funciona mais do que um co-work, nós estamos em um deles, num espaço fechado, tem ilhas abertas, mas você vai conhecer. Melhor do que eu falar é você conferir. Vem comigo. Paulo Navarro, comunicação, 30 anos, gente. Bem, gente, aqui a gente chega na atual PNC, 30 anos depois, a gente está enxutinho, quase quando começamos, né? Aqui dentro da Co-Oca, é uma ilha fechada, a gente tem aqui os nossos parceiros, só gente boa, tem mãe coruja, tem filha Alexandre está ali, depois está o Robert aqui, está aqui Marcela. Mas, enfim, o lugar aqui é fantástico, um ar-condicionado, uma vista maravilhosa, estamos no 16º andar, com mais qualidade, oferecendo aí um leque de opções de mídia com os nossos parceiros, são muitos, né? A gente tem aí o Tempo, Pampulha, a gente tem aí o Jornal da Band, a gente tem a Rádio Band News, isso editorialmente. Estamos com dois programas na Band, o programa Paulo Navarro, o programa DNA. Estamos aí com uma seleta rede social, premium, e não paramos de pedalar, né? Oferecendo para vocês não só cobertura de eventos, a gente trabalha com mídia institucional, né? Esse é o nosso norte e para isso que a gente vem somando conteúdo, sobretudo para você, anunciante aqui. E a parceria aqui com o Grupo Séculos aqui é tudo de bom, é muito agradável. A gente coloca a gente até mais despojado, mais descontraído aqui. O espaço Hub do CMA Renovate possui salas para reuniões de negócios, auditório com capacidade para 40 pessoas, totalmente equipado e sala de treinamento com isolamento acústico. Isso além de cabines para videoconferência e estações dedicadas com capacidade para 2 pessoas. Também tem espaço de convivência com puffs, mesa de totó, Xbox e jogos e até um L-ponto. Com a internet de alta performance, oferece mais de 100 megas de velocidade e um serviço de impressoras capaz de atender a demanda de todos os funcionários. Estou com o Fabiano Carrijo, ele é Customer Management aqui no CMA. Fabiano, me conta um pouquinho da adequação que o CMA oferece aos clientes e o site. Boa tarde. O CMA Renovation, ele oferece estações fixas para fazer aluguéis temporários ou definitivos para sua empresa ou startup. Você pode fazer a locação no site, que o site é www.semiarinnovation.com, e no site tem as opções para estação de trabalho, compra uma pessoa, ou você pode fazer a locação de sala com metros quadrados, para você fazer a sua adequação da sua startup. Nós também contamos aqui no CMR com um auditório, sala de reunião e sala de treinamento. A sala de reunião coloca até 12 pessoas, a sala de treinamento até 40 e o auditório também até 40 pessoas. E o CMR Innovation funciona 24 horas por 7. É isso aí, é o espírito da coisa mais descontraído, mais focado também, por outro lado, dentro de resultados. E para isso a gente se reinventa e estamos aí firme nesses 30 anos, nessas 3 décadas, com gente que faz e acontece, inclusive nós aqui, que nos arvoramos também estar dentro aí desse slogan. É isso aí, gente.